Bem, eu chamo então o nosso último palestrante do dia, Luiz Antônio Sanches. Ele é presidente do Instituto Geodireito, advogado geógrafo, doutorando em geografia pela UNB, mestre em direito em geografia pela PUC de São Paulo e atualmente é presidente do Instituto Geodireito, IGD, e gerente jurídico e regulatório da Inframérica SA. Foi sócio do escritório da Marés Advogados, bem como advogado da AES Eletropaulo, da Light e atuou na Agência Nacional de Energia Elétrica. Obrigado. Obrigado, boa tarde a todos. Em nome do IGD, agradeço o convite da UERJ, em especial ao professor Sapienza pelo convite. É uma satisfação estar aqui conversando com vocês. A nossa ideia hoje é, na verdade, conversar com vocês um pouco sobre uma ótica diferente, né? Diferente no sentido de que ela não vai ser técnica sobre a ótica geo, né? Nós vamos falar um pouco de políticas públicas, nós vamos falar um pouco sobre direito, nós vamos falar um pouco sobre construções de normas. Eu sei que aqui o público é multidisciplinar, mas não tem algum advogado aqui? Um? Bastante. O conceito aqui hoje é o seguinte: me pediram para falar um pouquinho sobre legislação geográfica e geodireito. Legislação geográfica hoje, ela na verdade é uma somatória de leis que existem desde a época do Império até os dias atuais. E para isso a gente tem que ver um pouquinho o conceito, como não é um público de juristas, apenas para que a gente entenda mais ou menos como que está estruturada a nossa legislação, para que vocês tenham uma noção geral do que isso representa. Então, atualmente nós vivemos no século XXI, obviamente, e temos uma revolução tecnológica, né, com a internet, satélites. Com uma bastante preponderância no seu desenvolvimento tecnológico. Né, a cartografia ela virou um grande projeto computacional, onde você usa diversos recursos, né, de informações geoespaciais para inúmeras finalidades. A questão do sensoriamento remoto, o processamento de imagem, ganhou nos últimos anos, nas últimas décadas, um salto inigualável, né, e ainda mais recentemente ainda com a questão dos drones, que tende ainda a acentuar mais a questão tecnológica. A ciência da computação, com gerenciamento de bancos de dados gigantescos, né, ou seja, desde a IBM nos anos 80 até o período atual, temos enfrentado e verificado na nossa sociedade um grande enriquecimento dessa produção tecnológica. A geografia ela tem se requalificado no sentido de aprofundar a questão da análise espacial, ou seja, enriquecido toda esse ramo científico centenário de questionamento, e desde a questão da engenharia geográfica na virada do século XIX para o XX, até passando por todas as correntes geográficas e os dias atuais, né? E o direito também, como não era de ser diferente, tem observado algumas evoluções no meio desse caminho. E aqui a gente foca um pouquinho mais, né? Ou seja, o que seria essa legislação geográfica? Temos como definir o que é essa legislação geográfica? Que hoje, na verdade, são legislações pontuadas sobre geografia, sobre cartografia, sobre sensoriamento remoto e que, em última análise, produz o que são essas políticas públicas. Nós podemos falar em legislação ou em critério espacial da norma, ou seja, onde está o espaço dessa norma? Que vai rebater nessas políticas públicas. E se seria possível traçar uma interdisciplinaridade entre a geografia e o direito? Nisso a gente foca mais ou menos na estrutura da norma, ou seja, a gente tem uma Constituição Federal, que é o nosso ponto de partida, e que desce para inúmeras normas, ou seja, leis, decretos, portarias, resoluções. Então, essa é mais ou menos uma estrutura clássica de como é o sistema jurídico no país. Quando a gente vai lá para o topo da nossa pirâmide, tem a Constituição. E a nossa Constituição começa a dar algumas pistas do que seria essa legislação geográfica. Né? Ela aponta, né, delega à União organizar e manter os serviços oficiais de estatística, geografia, geologia e cartografia de âmbito nacional, dizendo que compete privativamente à União legislar sobre o sistema estatístico, cartográfico e geológico. E aqui a gente começa a tirar algumas conclusões. Estados não podem legislar sobre estatística, não podem legislar sobre cartografia e não podem
legislar sobre geografia. O único ente no Brasil que pode fazer isso é a União, ou seja, por seus órgãos delegados. Então, uma lei estadual que fale como que tem que ser o critério cartográfico de determinada região vai ser considerada inconstitucional com base no artigo 22 da Constituição. Então, a gente começa a inferir algumas conclusões. Quando a gente desce para o nível da lei, né, sai da Constituição e vem para o nível da lei, a gente percebe que tem leis que ainda estão atuais, mas que são anteriores à Constituição, que também é um problema temporal. Por quê? Porque essas leis foram construídas num modelo jurídico anterior à nossa nova Constituição, que é uma Constituição democrática. E aí a gente começa a perceber algumas leis que ainda são bastante atuantes e influentes na nossa legislação, mas que já estão, de certa forma, defasadas, como é o caso do Decreto-Lei 161 de 67, que autoriza a Fundação IBGE, né, a criar todo o Plano Nacional de Geografia de Cartografia Terrestre, o Decreto-Lei 200 sobre a Organização da Administração Federal, que fala sobre o Sistema Estatístico Cartográfico Nacional, e o Decreto-Lei 246, que é quem fixa a cartografia brasileira. Ou seja, são todas anteriores à nossa Constituição Federal. E aí a gente começa a ver novas legislações sendo montadas, ou seja, como se fosse, na verdade, um grande exercício de refazimento, de complementação, de idas e vindas, ou seja, não há um grande marco legal, né, como deveria haver para que fosse refletido em cima de uma nova lei toda essa mudança tecnológica que existe, mas sim uma sequência. No direito a gente chama de puxadinhos jurídicos. Você puxa aqui, complementa aqui, vai ali, complementa, colar. Muitas vezes a legislação nova não está plenamente aderente à anterior e com isso você começa a ter uma verdadeira colcha de retalhos. Com essas legislações que são anteriores à Constituição de 88, nós temos algumas que são posteriores, que é a lei do georreferenciamento rural, onde hoje qualquer imóvel rural, para você desmembrar, remembrar, fazer qualquer situação, qualquer negócio jurídico, você precisa ter um georreferenciamento correspondente. A lei 11.111, que fala sobre sigilo das informações públicas, ou seja, é essa lei que separa o que é índio do que é inda, ela que diz o que é sigilo, o que não é sigilo. Nós temos a lei 12.608, de 2012, que fala sobre o Cadastro Nacional de Municípios, ou seja, aqui nós tivemos uma lei muito mais por causa dos eventos aqui de Teresópolis e de Petrópolis, com os deslizamentos que aconteceram naquele verão de 2012, ou seja, uma postura muito mais reativa do Congresso Nacional do que proativa, ou seja, não foi porque os geógrafos, cartógrafos, a comunidade geo se mobilizou, foi porque aconteceu uma catástrofe e os políticos precisavam dar uma resposta à altura para a comunidade. E para isso se utilizaram, né, desse instrumento, dessa lei, para criar um Cadastro Nacional de Municípios. E criam-se marcos regulatórios, enfim, de forma reativa, e não de uma forma propositiva. E por fim, mas não menos importante, o novo Código Florestal, que criou 13 pontos de coordenadas geográficas no Brasil. Ou seja, ele cria situações normativas onde ele está constantemente fazendo remissões ao sistema cartográfico e bem como a informações geodésicas. Quando a gente desce mais um nível na nossa legislação, a gente começa a perceber que quando nós falamos em decreto, nós na verdade não estamos mais falando em Congresso Nacional, nós estamos falando num ato que é unilateral do Poder Executivo. Então, quando nós falamos de União, a Presidenta da República, ela baixa diretamente esses decretos. E aí a gente começa a ver que tipo de decreto. Temos um decreto que é anterior à Constituição de 88, que fala sobre as instruções reguladoras da cartografia nacional, e alguns posteriores, que criam o regulamento das atividades de aerolevantamento, estabelece os critérios para zoneamento ecológico e econômico no Brasil, né, onde ele fala já sobre o sistema de informações geográficas ser compatível às normas e padrões do sistema cartográfico nacional, antes da criação da INDI. O 5.334, ele, na verdade, cria algumas normas técnicas de cartografia e adequa o SGB ao SIGA 2000. Temos a 6666, que cria a INDI, mas cria a INDI por decreto, ou seja, a INDI não foi uma discussão do Congresso Nacional, foi um ato
otorgado pela Presidente da República de forma direta, fundamentada nessas legislações que foram concebidas anteriormente dessa forma não consolidada. E temos o decreto sem número que volta, né, a criar o CONCAR, né, que é o sucessor, de certa forma, das atividades do CONCAR, e o decreto 7675 que delegou ao Ministério do Planejamento a realização da gestão dos sistemas cartográficos. Basicamente, essa é a legislação geográfica do Brasil, ou seja, normas expedidas em diferentes momentos históricos, com diferentes instruções políticas, com diferentes interesses, né? No fundo, nós precisamos dar um sentido único para isso enquanto política pública. Então, quando a gente fala em construir um marco legal do setor geo, nós estamos falando disto, nós estamos falando desta fotografia. É essa legislação básica que nós precisamos nos basear para criar uma cultura geo no Brasil. E aí, se eu deixo ainda mais, eu chego no nível de portarias, nos níveis de instruções normativas, no nível de resoluções, onde nós encontramos uma maior riqueza técnica, que geralmente é a área de conforto dos técnicos, porque é onde desce na minúcia, desce no detalhe, desce aonde, né, na base da pirâmide, onde de fato estão as normativas que permitem o desenvolvimento do trabalho diário de cada um dos profissionais. Então, aqui a gente tem a questão do aerolevantamento, tem as resoluções do CONCAR que começam, né, a dizer quais são as especificações técnicas para haver, né, toda essa interoperabilidade, estou enrolando a língua aqui hoje, entre os sistemas, e bem como as resoluções do IBGE, né, que trata sobre o sistema geodésico brasileiro, que é a competência do IBGE fazer toda essa compilação normativa. Quando a gente olha essa fotografia, né, da legislação geográfica brasileira, a gente começa a inferir o seguinte: ok, então esses são os instrumentos técnicos que são conferidos para a comunidade geo trabalhar em cima dessas premissas. Mas o que tem a ver isso com o direito? Ou seja, como que o direito conversa com essa inconsciência, conversa com essa realidade geo? E a gente gosta sempre de usar, né, para exemplificar isso, o exemplo da quadra poliesportiva. Então imagine uma quadra poliesportiva quando a gente tem as linhas do futebol, do vôlei, do tênis e de todas as outras atividades, e a gente coloca ao mesmo tempo jogadores de futebol, de vôlei, de basquete, para jogar ao mesmo tempo com as suas bolas, com as suas regras, com as suas tecnicidades, com os seus uniformes e com as suas torcidas. E nós queremos que isso dê certo, né? Então é isso que nós estamos fazendo. Então se a gente pega essa parábola mal alinhavada e transporta para essa outra quadra poliesportiva, é exatamente isso que nós estamos fazendo. Esse exemplo ainda parece simples, ou seja, nós pegamos os jogadores da União, dos estados, dos municípios e queremos e das regiões, né, porque tem região metropolitana, Amazônia, Cerrado, todos os biomas que têm as suas regiões e suas legislações, e queremos que isso dê certo, e queremos colocar isso dentro de um grande software, de um grande sistema computacional, que é uma política pública e última análise, que é a INDI. Então, como é que a gente transforma essa quadra poliesportiva em suas diferentes escalas e competências em uma política pública de fato? E aí é onde é o nosso ponto de partida. Transformar esta quadra poliesportiva, onde tem cada um as suas regras, num sentido único. E aqui a gente começa a falar de cidadania. Ou seja, como que nós, que desenvolvemos tecnologias tão avançadas no século XXI, precisamos conviver com uma estrutura política e jurídica que foi concebida no século XIX. E como é que a gente faz para atualizar essas políticas públicas para essa realidade? Então, esse é o grande desafio que se coloca, né, para a comunidade geo. Ou seja, como, além de desenvolver as tecnologias, além de trazer valor agregado para toda a comunidade, como que a gente é capaz de transformar isso em elementos de cidadania? Quando a gente vai lá na Constituição Federal, quando a gente volta para o topo daquela pirâmide, a gente repara lá no artigo 43, que diz que a União pode articular sua ação em um mesmo complexo geoeconômico para reduzir as desigualdades regionais. Ou seja,
Tudo isso aqui, se a gente divide em região, o IBGE tem a divisão clássica do IBGE em 5 regiões, e tem todas as outras demais regiões, como que a gente viabiliza isso enquanto política pública? Ou seja, aqui a gente parte para uma proposta, né? Porque a gente pensa no geodireito enquanto uma forma de estudar essas diferentes escalas de governança, União, Estados, Municípios e Distrito Federal, de forma a compreender o que é essa relação espaço-Estado, como é que o espaço e o Estado dialogam entre si, por meio dos seus instrumentos, que é a cartografia ou a informação geoespacial e a norma, com o objetivo de espacializar a cidadania. Como é que se espacializa essa cidadania dentro dessa quadra poliesportiva? Como é que a gente consegue produzir uma eficácia em cima desse exercício? E aí a gente trouxe aqui 5 exemplos para nós pensarmos um pouquinho e demonstrar como que isso pode funcionar na prática. Ou seja, como que a gente enxerga indícios de caminhos que podem ser trilhados para o desenvolvimento dessas políticas públicas. Então aqui tem a questão da lei de georreferenciamento do INCRA, né, que torna obrigatório todo o desmembramento, remembramento, ou seja, como o pessoal do INCRA brinca, não pode mais morrer que você tem que georreferenciar. Se a pessoa morre e tem a propriedade e tem que passar para os seus herdeiros, ele é obrigado a georreferenciar. Então, virou um fato da vida, ou seja, toda propriedade rural ela tem que ser georreferenciada. Mas aí a gente entra num outro problema. O que é rural para a lei? O que a lei chama de rural? O que o município está chamando de urbano e o que a União está chamando de rural? Então, esses conceitos clássicos estão postos há muitas décadas, muitas vezes por conta das novas tecnologias e dos novos conceitos que são desenvolvidos, começam a trazer algumas complicações. Quando a gente pensa, por exemplo, a política urbana, o Estatuto das Cidades, o Cadastro Territorial Multifinalitário que está sendo proposto pelo Ministério das Cidades, como que é possível se criar um grande cadastro territorial nacional? Como que isso conversa, dialoga com a INDI, com a INDA? Como que é possível compilar todo esse nível de informação e de riqueza de detalhes? Da mesma forma, o IBAMA, o georreferenciamento no Código Florestal, existe um marco regulatório para o meio ambiente novo, aí, fresco, de 2012. Muito pouco amadurecido ainda, né? Ou seja, como que a gente consegue fazer... criar uma política pública eficaz para preservar o meio ambiente com base em geo. Né? Ou seja, usar o geo como uma ferramenta de busca de cidadania. Ao mesmo tempo, a política energética, a ANEEL já tem uma política pública bastante consolidada, a Agência Nacional de Energia Elétrica, geo, né? Eles têm o SIG regulatório, ou seja, hoje a sua tarifa pode ficar mais cara ou mais barata, dependendo da fiscalização que é feita por ferramenta geo. Ou seja, as empresas têm contratado geógrafos para produzir análises, incluindo a agência reguladora, exatamente para saber fazer o sensoriamento remoto, fazer o mapeamento, por exemplo, de furtos, fraudes e inadimplência. Isso, em última análise, vai recair no fluxo de caixa das empresas. Ou seja, isso é dinheiro no bolso do acionista. Então, a gente não está falando de coisas que são tão intangíveis assim. Até porque, quando nós falamos de setor elétrico, setor de telecomunicações, nós estamos falando em setores que são intensivos em capital, intensivos em cidadania, porque nós estamos falando em infraestrutura básica. Quando nós falamos em infraestrutura básica, nós falamos em cidadania, naturalmente. E, por fim, mais ou menos importante, a questão da propriedade intelectual, né, que é o que é chamado de indicações geográficas pela legislação, que a gente vai falar um pouquinho mais para frente. Então, só para dar alguns exemplos, né, na questão dos aspectos ambientais, enfim, é notório o nível de aplicabilidade que os satélites conferem à sociedade para fiscalizar o meio ambiente. Ao mesmo tempo, apenas fiscalizar por satélite não é suficiente. E aqui, por exemplo, o IBGE tem trazido grandes... tem agregado muito valor a esse tipo de situação, de fiscalização, porque... No fundo, é o IBGE que define quais são os biomas e as áreas de influência do ecossistema. É o IBGE que define os limites territoriais da Amazônia, os limites territoriais do Cerrado, os limites territoriais do Polígono das Secas. Não é o IBAMA. E aí tem algumas iniciativas que são muito interessantes. Por exemplo, a pesquisa de informação básica municipal, que foi realizada pelo IBGE junto ao Ministério do Meio Ambiente, que fez o primeiro levantamento ambiental municipal.
E são ferramentas, né, longe de querer rezar o Pai Nosso para os vigários, né, para os nossos colegas aqui do IBGE, mas são ferramentas que geraram um melhor conhecimento de nós enquanto sociedade, né, de nós enquanto, de nossa forma de nos relacionarmos com o meio ambiente. Ou seja, se eu analiso de uma forma exógena, do satélite para a Terra, o satélite detecta a queimada que não estava informada por uma prefeitura, por exemplo, uma prefeitura lindeira BR-163. Mas, ao mesmo tempo, as prefeituras, de dentro para fora, elas apontam os desmatamentos e as queimadas que não são detectados pelos satélites. Então, não adianta só ir com um vetor de fiscalização, você precisa dos dois, e os dois você consegue fiscalizar melhor. Ao fiscalizar melhor, a gente alcança a cidadania. Então, a palavra mote, né, do geodireito é espacializar essa cidadania, é fiscalizar nós enquanto território, que nada mais é do que tentar resgatar um pouquinho o que o jurista Teixeira de Freitas concebeu quando criou o IBGE lá na década de 30. Quando nós pensamos nos aspectos urbanísticos, né, e aqui tem uma questão muito interessante, que é o cadastro territorial multifinalitário, e uma aplicação bastante prática também. É uma tendência dos municípios a se utilizarem das plataformas GEO para, por exemplo, compreender melhor a sua arrecadação de IPTU. Então, o IPTU ele tem sido uma ferramenta bastante interessante, quando é combinada com as tecnologias GEO, para você saber exatamente como que você pode produzir cidadania. Ou seja, você arrecada, você lança um boleto, você está georreferenciando o recebimento. Você sabe quem pagou, quem não pagou, se pagou de forma parcelada, se pagou de uma vez só, como que funciona essa dinâmica. E mais, você pode dar desconto para regiões, por exemplo, que não são atendidas por determinados serviços públicos, como é o caso de esgoto, de saneamento, e você pode, inclusive, abater do IPTU do município determinadas situações. Por exemplo, aqui tem um exemplo do município de Joinville, que é bastante interessante. Ou seja, eles fizeram uma curva de inundação do município, mínima, uma máxima, e tiraram uma média. Onde está em azul, a tendência de ter uma enchente recorrente é bastante alta. Para essa região, as propriedades que estão ali contempladas têm desconto no seu IPTU. Ou seja, imagine o que não pode ser feito unindo o conhecimento do Código Tributário Nacional com as ferramentas GEO, né, e focando isso enquanto política pública. Eu acho que nós estamos vislumbrando possibilidades que podem ser inesgotáveis, principalmente se nós pensarmos em outros tributos e não apenas no IPTU. A mesma coisa acontece no setor elétrico, que fornece anualmente a base de dados geográfica das distribuidoras do setor elétrico, né, e que compõe, em última análise, o sistema de informação geográfica regulatório. Ou seja, a agência reguladora atualmente ela fiscaliza essas distribuidoras por meio de sistema de informação geográfica. Isso é muito interessante e abre um mercado formidável, principalmente quando pensamos no smart grid, que são as redes inteligentes. Ou seja, o furto, a fraude, a inadimplência do setor elétrico, eles tendem a ser detectados online. E ao você detectar esse tipo de serviço online, você pode exatamente coibir, fiscalizar ou mesmo incentivar aqueles que são adimplentes e aqueles que estão condizentes com um comportamento que a sociedade espera. Por exemplo, dando desconto na tarifa e fazendo outras inúmeras situações. Quando nós pensamos, por exemplo, na propriedade intelectual, e aqui sempre entra uma brincadeira quando a gente fala disso, porque aqui nós estamos falando em registro de indicações geográficas, né? Isso começou na Europa, quando, por exemplo, alguns países quiseram começar a incentivar a designação dos seus produtos. Ou seja, champanhe não é todo produto de champanhe, mas apenas aquele produto produzido na região de Champagne, na França. Né? Por exemplo, a pizza calabresa é a pizza que vem da Calábria. E por aí afora, ou seja, as indicações geográficas. Ou seja, e o Brasil começou a correr atrás disso também. Ou seja, o vinho da região do Vale Gaúcho, né? Ou seja, esse vinho é o que foi produzido na Serra Gaúcha, não é o vinho que foi produzido
no sertão nordestino. E essa designação ela é muito importante. E a definição do que vem a ser essa localidade é uma atribuição geo, ou seja, como nós falamos anteriormente, os biomas são definidos pelo IBGE. E aqui, a lei de propriedade intelectual, ela incentiva esse tipo de situação. Por quê? Porque não serão registráveis como marca, indicação geográfica, sua imitação suscetível de causar confusão, ou sinal que possa falsamente induzir indicação geográfica. Então, produzir um vinho gaúcho, da Serra Gaúcha, no Pampa Gaúcho, é fraude. Isso está juridicamente protegido. E aí vem, por exemplo, constitui indicação geográfica, indicação de procedência, denominação de origem, em NPI, que é o órgão brasileiro responsável pela propriedade intelectual, estabelecerá as condições de registro dessas indicações geográficas. E a gente até costuma brincar que quem não cumpre as indicações geográficas pode ir preso, né? E a lei 9.279 ela é muito clara, ou seja, fabricar, importar, exportar, vender, expor ou oferecer à venda ou ter em estoque produto que apresente falsa indicação geográfica. Pena, detenção de 1 a 3 meses ou multa. Então, quem não sabe geografia pode ir para a cadeia, né? Brincando. Mas, enquanto política pública, isso é muito importante. Por quê? Porque isso aqui agrega valor. Falar que o cacau é da região de Ilhéus agrega valor. Falar que o vinho vem da Serra Gaúcha agrega valor. Falar que a caipirinha é brasileira e não é japonesa, como os japoneses patentearam nos órgãos internacionais, agrega valor. Então, isso é muito importante para quê? Para identificar uma cultura, uma regionalidade com foco num produto. Isso passa também por um conceito geo. Por quê? Porque os limites do que vem a ser essa indicação geográfica precisam ser definidos enquanto política pública. Enfim, nós queremos chegar com esses exemplos jurídicos. Nós queremos mostrar alguns critérios espaciais que estão na norma, alguns rebatimentos que podem ser percebidos e como que isso tem sido tratado perante a legislação. E aí nós identificamos alguns desafios, por exemplo, como fomentar uma mentalidade de gestão de ativos com base em sistema de informação geográfica? Como transformar o SAP das empresas, que é o sistema de contabilidade dessas empresas, em sistema de informação geográfica? Por quê? Porque alienações, né, que é a compra e venda de imóvel rural, por exemplo, controle de invasões em servidão de passagem numa linha do metrô, numa linha de transmissão de energia elétrica, tributos, meio ambiente, limites patrimoniais, cadastro de confrontantes, tudo isso no século XXI vai ser feito via sistema de informação geográfica. E o sistema de informação geográfica, até a ONU tem dito isso, vai se tornar algo tão importante quanto a energia elétrica é. Por quê? Porque isso vai estar tão na base da sociedade que nós não vamos mais conseguir dissociar quando a gente tem essa informação geográfica de qualidade, nós trabalhamos com essas informações geográficas enquanto políticas públicas, de uma situação anterior. É mais ou menos o que aconteceu com a internet. Ninguém se imagina hoje sem a internet, né, sem os nossos computadores e os nossos equipamentos para que nós possamos trocar as informações. Existem algumas projeções que dizem que mesmo vai acontecer uma situação análoga, irá acontecer com as informações geográficas. E para isso é importante compreender o alcance dos setores intensivos em cartografia, ou seja, energia, mineração, meio ambiente, transporte, são todos setores muito intensivos em informação geográfica. E são esses setores que tendem a puxar o desenvolvimento da comunidade geo para os patamares que nós pretendemos alcançar no século XXI. Desenvolver políticas públicas com base em informação geoespacial. E aqui a gente tem um grande desafio, como já foi colocado aqui na apresentação anterior. Ou seja, como que nós vamos aprofundar o nosso a INDI dentro dessa realidade de desenvolvimento de políticas públicas? Como que nós vamos capacitar materialmente e com recursos humanos o país para enfrentar esse desafio? E sempre com modicidade de preços, ou seja, porque essa informação também tem que ser barata. A informação geoespacial, além de ter a interoperabilidade, estou enrolando a língua aí, você precisa também fazer com que ela seja acessível, que é o que alguns chamam de mapa para todos, que né, fomentar o mapeamento do país, que nada mais é aqueles desígnios que Dom Pedro I já falava lá em 1829, por decreto, dizendo que você tem que
pegar os melhores mapas, reproduzir, distribuir para as províncias, para que, na verdade, as províncias possam se conhecer. Porque se o cidadão tem direito de ir e vir, ele tem o direito de saber para onde. Você só sabe para onde por meio de um mapa. Esse era o conceito de Dom Pedro I, quando queria universalizar os mapas do Brasil. Proteger a propriedade intelectual das informações geoespaciais. Isso aqui é algo muito importante. Tem muita empresa que hoje pega, sai fotografando, sai digitalizando, processa as informações e vende. Só que muitas vezes essas informações têm donos. E como que é o limite entre o dono que tem essa informação e não quer ser fotografado e o direito de você universalizar essa informação perante todos da sociedade? O que é público, o que é privado? Então essa dicotomia ela tende a se acentuar ao longo do tempo. E difundir na sociedade a importância dos conhecimentos geoespaciais, que é exatamente defender em outras instâncias, e não apenas nos núcleos técnicos, a importância de se geoespacializar os bens. E aí entra algumas reflexões que eu queria deixar para vocês aqui no final do longo dia de palestras. Né? Função do advogado, né, no setor de geo. Advogado, ele não é receita, ele não é apenas aquela pessoa que chega de gravata e fala em latim, né, na frente de todo mundo, que, na verdade, nada mais faz do que gerar custo para as empresas. Ou seja, o advogado igual problema. Não, o advogado pode ser solução quando o advogado atua de forma preventiva. Por quê? Porque existe toda uma engenharia de políticas públicas que precisam ser desenvolvidas. A pessoa que se prepara academicamente para enfrentar esses desafios, geralmente, são os advogados. Por quê? Porque são eles que vão escrever essas políticas. São eles que vão identificar como compatibilizar essas políticas perante os interesses da sociedade ou perante os interesses da empresa, dependendo. Eu sempre costumo dizer que a hora que as empresas privadas do setor geo descobrirem a capacidade que elas podem alavancar com os advogados dentro de sua estrutura, certamente as políticas públicas no país vão mudar para melhor. Advogar, isso do lado jurídico. Do lado geo, o geógrafo é uma figura importante nesse século. Ele não é dispensável, como muitas vezes consideram. Né? O geógrafo é o professor, o geógrafo é uma profissão que na verdade, serve muito para a base, mas talvez não sirva tanto para profissões de maior destaque. Isso não é verdade. Né? O geógrafo, eu estava até lendo um artigo recentemente de Harvard, dizendo que Harvard fechou a faculdade de geografia nos anos 40, exatamente quando começou a dar aquela virada no conceito da geografia, ou seja, a geografia deixou de ser aquele ramo da ciência específico dos engenheiros geógrafos e começou a ter aquela característica mais de geografia quantitativa. E Harvard estava discutindo exatamente a importância de se voltar a ter um curso de geografia. Por quê? Porque o mundo mudou, as tecnologias mudaram e precisa ter pessoas pensantes no espaço, pensando e racionalizando como planejar esse espaço. E, ao mesmo tempo, para você planejar esse espaço, você precisa ter técnicos que compreendam o espaço, seja no seu lado técnico, da engenharia geográfica, seja do lado crítico, né, da geografia que acontece, questiona e que quer ver aquela situação se modificar. A legislação geográfica, hoje, ela é complexa e difusa. É uma coxa de retalhos. Né? Ela precisa de uma consolidação. Seria importante ter um código, ter uma consolidação da legislação cartográfica, ter uma consolidação da legislação geográfica, ter órgãos geográficos no Brasil fortes, que tenham o poder de criar dados oficiais para o país. Isso é fundamental. Ao mesmo tempo, como padronizar as expressões geográficas previstas em norma? Muitas vezes se fala em padronizar as informações geográficas que estão dentro do sistema, dentro da INDI, mas pouco se fala em padronizar as expressões geográficas que estão em norma. Muitas vezes a norma chama de região o que é lugar, lugar o que é local, local o que é país, e você começa a ter uma diversidade semântica de expressões que não contribuem para o amadurecimento dos conceitos e de políticas públicas. Como ensinar geografia nas faculdades de direito? Ou seja, como espacializar, uma vez que as ferramentas já vão ser cada vez mais imprescindíveis, como fazer o jurista utilizar dessas ferramentas?
Já tem experiências ótimas, por exemplo, de emprego de informações geográficas no judiciário, até para fomentar provas perante o juiz para dizer que determinada empresa, na verdade, é inocente, não é culpada, por uma determinada devastação de uma área ambientalmente protegida. Já existem inúmeros casos desses no Brasil e as ferramentas geoespaciais vão ser cada vez mais difundidas. A gente brinca no direito que se Barão do Rio Branco tivesse informações geoespaciais na época que ele defendeu as nossas fronteiras, ele de fato não teria perdido nenhuma. Por quê? Porque ele tinha todos os documentos, mas ele não tinha as imagens. Se ele tivesse as imagens historicizadas e pudesse montar todo o dossiê para defender as nossas fronteiras, teria sido bem interessante. E isso acontece hoje no dia a dia, ou seja, tem o problema do litígio do Ceará com o Piauí, que informações geoespaciais são analisadas, o IBGE tem se debruçado bastante e sendo chamado a se pronunciar judicialmente sobre esse tipo de situações. Diversas outras disputas territoriais existem no Brasil, ou seja, isso é uma ferramenta, ou seja, o GEO é uma ferramenta que cada vez mais vai ter que ser compreendida pelas faculdades de direito. Ao mesmo tempo, as faculdades de direito, o ensino do direito precisa ser compreendido nas faculdades de geografia. Né? Ratzel já falava do estudo do Estado na geografia, ou seja, compreender a dimensão do Estado na geografia ela é essencial para que nós entendamos a realidade do século XXI. E por aí você vai por inúmeros geógrafos, principalmente da escola francesa, Paul Claval, Vidal de Lablache, e vai embora. Então, é importante os geógrafos também começarem a aprofundar esses conceitos para entender o que é o direito e como que esse direito produz espaço. Por quê? Porque produzir, se eu baixo uma lei dizendo que uma cidade grande na Amazônia vai ter uma zona franca, isso pode ser a diferença entre ela se desenvolver economicamente e socialmente e não se desenvolver. Então é importante saber como usar o direito exatamente para produzir espaço. E por fim, mas não menos importante, como formar gestores com conhecimento geojurídico, ou seja, como traçar essa interdisciplinaridade, como conseguir fomentar esse conhecimento na cabeça das pessoas, para que de forma a gente possa construir uma interdisciplinaridade concisa e que ajude a sociedade no desenvolvimento de políticas públicas mais cidadãs. E aí que entra o conceito da espacialização da cidadania. Então eram essas as mensagens que nós tínhamos. Agradeço novamente a atenção e me coloco à disposição para eventuais perguntas. Obrigado. Bem, passamos então às perguntas. Vamos verificar primeiro com o público presente. Temos alguma? Não? Temos uma ali. Temos duas. Primeiro ali. Oi, boa tarde. Primeiramente, queria dizer que gostei muito da palestra. E é novidade para mim o direito na geografia. Você falou de Ratzel, né? Que ele já falava da questão do estudo do Estado. Como é que a geografia especificamente poderia começar a introduzir disciplinas na universidade? Obrigado pela pergunta. De inúmeras formas. Assim como na faculdade de Direito, nós falamos que assim como é ensinado geografia e história para as pessoas no ensino médio e no fundamental, muitas vezes nós entendemos que o direito também tem que ser ensinado, porque saber os limites, saber o que a pessoa pode fazer, o que não pode fazer, uma criança saber o que ela tem direito, o que ela não tem direito, né? Muitas vezes tem até o estatuto da criança e do adolescente, é muito importante. Como introduzir? Talvez começando a ter uma clareza, puxando interdisciplinaridades, fazendo convênios com outras faculdades. A geografia econômica, por exemplo, já é algo bastante consolidado. A geografia jurídica tem alguns ensaios mundo afora, o Brasil teve um pioneiro nos anos 50 falando abertamente sobre geografia jurídica. Nós não podemos nos esquecer que Milton Santos era bacharel em direito. Então, direito e geografia elas estão interligadas desde sempre. Rui Barbosa tem alguns escritos maravilhosos sobre geografia, falando da importância da geografia para o sistema cartorário brasileiro, isso lá em 1890.
No fundo, a gente tem que resgatar um pouco da nossa história. Acho que a gente conhece pouco a nossa história. E começar, talvez, a internalizar alguns conceitos dentro da geografia, falando agora como geógrafo, não como jurista, mas internalizar alguns conceitos dentro da geografia que, na verdade, não vem de correntes que estão aí consolidadas e muitas vezes disseminadas. Mas colocar, às vezes, um foco em algumas instituições que muitas vezes a geografia negou. Muitas vezes o Estado não era importante para a geografia estudar, até porque muitas vezes ideologicamente algumas correntes eram contra o Estado. Então, não sei, talvez repensar, talvez começar a buscar algumas interdisciplinaridades pode ser um primeiro caminho interessante para isso. Suzane, permite fazer um comentário antes, porque essa pergunta depois de outra, mas eu ia perguntar pessoalmente algo, sim. Mas é porque eu ia fazer uma pergunta também, aí eu vou aproveitar para complementar o comentário, enquanto geógrafo, né, enquanto mestre de geografia também. A gente tem que lembrar que boa parte do uso e ocupação, da formação, da criação espacial, dos recortes territoriais, ele é fortemente influenciado, quando não determinado, por estruturas legais, normativas, decretos, resoluções, leis, né? Se você avalia, por exemplo, a legislação ambiental, principalmente, no que tange aos recortes territoriais para proteção e conservação ambiental, você tem uma influência fortíssima do estabelecimento de recorte com base em mecanismos do tipo APP, reservas legais, as próprias unidades de conservação, os diferentes tipos de unidades de conservação, as zonas de amortecimento, zoneamento ecológico econômico, a própria plano diretor municipal, né, essas normas são estabelecidas, e vão influenciar diretamente na formação e na organização espacial, né? Então, assim, não, eu concordo plenamente com a visão do nosso palestrante que você não tem como separar. E acho que carece do diálogo nas duas direções, né? Tanto da geografia em relação ao direito, o direito em relação à geografia. E eu acho que um pouco disso vem da concepção da geografia enquanto uma ciência social, ou, como eu prefiro falar, socioambiental, na verdade, e que, na verdade, a geografia estuda dois ambientes, dois fenômenos, dois objetos, enfim, que são extremamente dinâmicos, o meio ambiente e a sociedade. E a partir do momento que o direito tem que estabelecer normas, enfim, parâmetros de maneira lógica, formal, né, precisos, bem descritivos, ele discretiza um pouco essas relações para poder estabelecer normas padronizadas, enfim. E eu acho que isso, durante um bom tempo, gerava um certo distanciamento dos geógrafos, principalmente geógrafos humanos, talvez, por encarar a parte da legislação como uma forma de cristalizar o que é dinâmico. Mas eu acho que essa reaproximação, né, ela está modificando um pouco isso. É, tanto que eu acho que o pessoal da atuação na área de direito, da área jurídica, está tendo um pouco mais dessa consciência da sociedade quanto fenômeno dinâmico, né? E cai também até no que a gente, que tinha sido comentado por outro palestrante, agora não lembro de quem foi, falando que a gente está aplicando lógicas totalmente ultrapassadas numa sociedade cuja as mudanças ocorrem num ritmo cada vez mais rápido. Então, assim como o geógrafo tem que se adequar a isso, a parte jurídica também se adequar. E eu acho que esse ponto, essa necessidade, gera uma aproximação bastante interessante no sentido dessas normas e leis que interferem diretamente sobre a criação e transformação do espaço. Mas, enfim, tínhamos outras perguntas. Bom, primeiro que todo, parabenizá-lo por sua apresentação. Acho um campo muito interessante, muito emergente, o campo do geodireito. Queria fazer dois perguntas, levando em consideração agora as mudanças do novo Código Florestal e as críticas que tem recebido, particularmente com a diminuição dos limites das unidades de conservação e a permeabilidade de actividades extrativistas em áreas de importantes áreas de conservação. Então, levando em conta esses aspectos, você como vê ou como percebe o papel do Estado frente à criminalização ou punição de condutas que atentem contra o meio ambiente, primeiro? Perfeito. E como vê também o papel do Estado frente à criação de instrumentos de compensação ambiental, agora que tem um projeto de lei que ainda não foi aprovado, que é a Estratégia Nacional de Pagamentos por Serviços Ambientais,
tem vários interesses em jogo, políticos e econômicos, e como você vê também o panorama respeito a este projeto de lei? Obrigado pela pergunta. O Código Florestal ele foi um código muito debatido, né? É o nosso quarto Código Florestal no Brasil. Acho que do lado, eu vou dividir a resposta em alguns módulos para ver se eu consigo atingir o objetivo. O primeiro é o módulo GEL, ou seja, antigamente a proteção ambiental ela era o rio que está lá embaixo, que corta a fazenda tal, agora a proteção ela tem latitude e longitude. Isso muda muita coisa. Porque antes você, na verdade, protegia, fazia a proteção por meio de descrição, era descritivo, geografia descritiva. Agora não, você tem latitude e longitude, você racionaliza o processo de preservação. Esse é o primeiro ponto. Segundo ponto é o desenvolvimento tecnológico, ou seja, é o movimento de cima para baixo do satélite e de baixo para cima, ou seja, das comunidades, dos municípios que estão na região e estão apontando, olha, aqui está tendo uma devastação, está tendo uma poluição ambiental. Então, esse é um bloco de fatores que para esse código, eu acho positivo. Tem outros pontos no código que são questionáveis, que é exatamente a forma de você punir, que é a forma de você coibir essas práticas poluidoras. E formas de compensação, né? Quando a gente sai um pouco do meio ambiente e vai para o urbanístico, por exemplo, o direito urbanístico criou o conceito de solo criado, ou seja, você pode verticalizar até uma altura. Mas se você pagar tanto para a prefeitura, você pode verticalizar um pouco mais. Por quê? Porque esse pouco mais ele vai servir para compensar o município de você ter adensado aquele lugar. Então esse dinheiro vai ser utilizado para fazer viaduto, para aumentar a pista que eram duas pistas da rua para virar três, ou uma pista dupla. Então você cria mecanismos de compensação. A mesma coisa está tentando se fazer para o meio ambiente, ou seja, que é o princípio do poluidor-pagador. Você poluiu, você paga, porque esse pagamento vai gerar uma compensação. Geralmente, você derruba uma muda, por exemplo, você é obrigado a devolver 30 para a sociedade, né? Existem algumas regras que você precisa cumprir. Só que no meio ambiente, a questão que eu acho que me chama mais atenção não é apenas a questão do Código Florestal, mas é a estrutura do direito ambiental no Brasil, porque ela cai naquela quadra poliesportiva que eu mostrei. Você tem a União, os estados e os municípios legislando ao mesmo tempo, cada qual com a sua regra, com o seu juízo de valor, da sua forma e com as suas conjunturas políticas, que às vezes são diferentes. E isso acaba gerando desarmonia e problema no poder judiciário, porque quando você vai, é um madeireiro, por exemplo, você vai cortar as árvores, você vai pegar aquela legislação que te é melhor, favorável, mais favorável. Quem se sentir prejudicado vai usar a legislação que se sente mais favorável. Então, um vai interpretar a legislação federal, o outro vai interpretar a municipal, e a gente quer que isso dê certo. Então, no fundo, o problema ambiental ele é muito mais um problema federativo do Brasil do que necessariamente um problema ambiental propriamente dito. E não sei se eu tenho uma resposta para te dizer isso é bom, isso é ruim. Na verdade, isso é algo posto, é algo que está aí, é uma realidade e que precisa ser trabalhada. E que ela vem sendo trabalhada. Tem muitas decisões judiciais que apontam o caminho. O ministro Direito, pouco antes de falecer, do STF, ele deu um parecer muito bonito sobre a Serra... Meu Deus, fugiu o nome também, hoje eu estou bom. Lá de Roraima, Raposa Serra do Sol, sobre quais que eram os limites indigenistas na região e quais que eram os limites dos madeireiros e como que esses sistemas jurídicos tinham que ser harmonizados entre si. Então, existem boas decisões, existem más decisões, e isso é um exercício de democracia, ou seja, quando nós estamos dentro de Estado de Direito, o exercício democrático é esse, ou seja, às vezes nós vamos acertar, às vezes nós vamos errar. O que importa talvez acertar mais do que errar, né? E sempre ter um propósito claro. Por isso que eu sempre fixo o conceito de nós desenvolvemos políticas públicas claras, principalmente no setor geo, que é um setor que vai estar na base de tudo isso, na base dessa sociedade, e é quem vai nos direcionar para esse futuro. Não sei se eu respondi. Boa tarde. Antes de tudo, parabenizar pela apresentação, ok?
que apesar de arquiteto e atuar na prefeitura, é a primeira vez que eu estou escutando esse termo, né, do geodireito. A minha pergunta é em relação a seguinte questão. Tudo que você colocou em relação à legislação, na verdade, o que você chama de geodireito são legislações que têm rebatimento no território. Ou seja, isso pode estar numa legislação de Código Civil, de Código Penal, diversos ramos do direito. A gente tem uma experiência aqui, inclusive, na UERJ, há cerca de uns 10 anos, no direito, da constituição de um mestrado direito da cidade. Inicialmente direito urbano e tal, depois direito da cidade. Justamente por essa concepção de entender que as relações que ocorrem na cidade deveriam ser tratadas como um ramo dentro do direito. No caso do geodireito, isso extrapola a cidade, mas porque vai até o rural, que tem outras características. Nós, na formação de arquitetos, nós temos esse padrão de legislação, principalmente por conta da questão urbana. Assim, você acha que o geodireito tem chance de se tornar, acoplando ou não o direito da cidade, a se transformar em um novo ramo de direito, dissociando do civil, do criminal? Desculpa, seu nome? Adriano Allen. Te agradeço a pergunta e, na verdade, você me remeteu a uma questão minha até pessoal, que, na verdade, me fez chegar nessas conclusões. Eu comecei a estudar o que hoje eu chamo de geodireito no meu mestrado de Direito Urbanístico na PUC de São Paulo. E a minha pretensão até então era entender a dinâmica da região metropolitana. E aí eu comecei a estudar e vi que, na verdade, existia muita doutrina sobre o que era metropolitano. Certo ou errado, havia muita doutrina do que era metropolitano, mas pouca doutrina sobre o que era região. E aí eu fui começar a explorar o conceito de região e fui encontrar respaldo na geografia. Ao explorar o conceito de região e encontrar respaldo na geografia, eu falei, puxa, mas esse conceito de região que está na geografia não está no direito. Eu, como mestrando em direito urbanístico, falei, isso que eu estou lendo aqui não está aqui dentro. E quando eu comecei a verificar essa lacuna, esse abismo entre uma ciência e outra, eu falei, puxa, mas seria muito interessante se a gente criasse no direito, usasse a geografia como fonte material para chegar em algumas conclusões no direito. Ou seja, se eu pergunto para a norma onde ela me responde, eu não estou falando de direito, eu estou falando de geografia. Então, se eu pergunto para a norma onde ela fala polígono das secas, quem vai me definir o que é polígono das secas não é o direito, é geografia. E por aí eu comecei a desenvolver. E foi aí que eu comecei a amadurecer essa estrutura que, na verdade, ainda está em finalização no meu doutorado que eu estou fazendo lá na UNB. E fui para a UNB exatamente por isso. Eu falei, é a capital do Brasil, acho que se tem algum lugar melhor para se estudar geodireito, ou seja, pensar geo enquanto política pública, o melhor lugar é a capital do Brasil. Então, a sua pergunta me remeteu a esse meu histórico, porque foi exatamente essa minha preocupação, ou seja, quando eu comecei a estudar o direito das cidades, o direito urbanístico, eu comecei a ver que as regras que estavam por trás desse direito urbanístico, elas deveriam talvez ser expandidas e englobadas em outras realidades. E eu acho que é exatamente esse caminho, a construção é essa. E aí, quando eu cheguei nessa conclusão e comecei a pesquisar, eu comecei a tomar alguns sustos. Porque eu comecei a ver que Rui Barbosa já tinha falado sobre isso, que Milton Santos, enquanto advogado, a bacharel em Direito, falou sobre Estado. Eu comecei a ver que o José Manuel dos Santos, nos anos 50, quando ele queria explicar o que era a ONU, ele começou a estudar geografia e começou a trazer os princípios da geografia para o direito. E é ele que foi livre docente da Federal do Paraná e depois reitor. Ou seja, não tem nada de novo aqui. E a pretensão não é apresentar algo novo, é apenas jogar luz para uma interdisciplinaridade, para algumas questões que estão postas, que o século XXI reclama, e tentar dar respostas acadêmicas e práticas eficazes para esses novos desafios. Então, é exatamente esse o caminho que nós buscamos trilhar e temos encontrado respostas bastante interessantes. Temos mais alguma pergunta presencial? Não? Vitor, como é que estamos nós online?
Temos uma pergunta da Delaine Rodrigues. Sobre a necessidade de haver gestores com conhecimento jurídico, compreendo a importância deste conhecimento para a gestão pública, mas penso que talvez haja ainda uma pouca atenção a esse tipo de conhecimento. Há algum método para expor cada vez mais a importância ou talvez a necessidade do geodireito para uma boa gestão? Agradeço a pergunta. Eu entendo que, na verdade, nós temos que trabalhar em duas vertentes básicas. A primeira é a vertente acadêmica, onde nós temos que trazer essa discussão para a sala de aula, nós temos que trazer essa discussão para dentro das faculdades de geografia, para dentro das faculdades de engenharia cartográfica, para dentro das faculdades de estatística, para dentro das faculdades de direito. E essa, eu acho que é uma... A interdisciplinaridade aqui, ela é o centro, e esses ramos científicos precisam conversar entre si. Eu acho que essa é a primeira resposta. A segunda resposta é que já tem mecanismos práticos aí na praça, ou seja, quando você fala do mercado geo, da comunidade geocientífica que existe no Brasil, eles de certa forma já estão trabalhando com políticas públicas, mas não trabalhando com a instrumentalização dessas políticas públicas, ou se estão trabalhando ainda de forma que pode ser muito melhorada. E acho que esse é o desafio que os empresários podem e devem perceber. Não por bondade, mas em última análise vão ganhar mais dinheiro com isso também. Então, são realidades que foi o que nós colocamos. O advogado ele não é só custo. Você não vai chamar o advogado quando o problema já estourou. Se ele chama antes e monta um planejamento para estudar, por exemplo, um imposto, um ICMS, e ver qual é o critério espacial do ICMS, e monta uma ferramenta de ICMS para a gestão dos estados, esse empresário vai ganhar dinheiro. Só que isso ainda não foi feito. Por quê? Porque não se entende ainda o direito e o advogado como uma ferramenta para se fazer negócio, para se ganhar dinheiro, mas como uma ferramenta para brigar no judiciário. Então, tem algumas quebras de paradigma aí que podem ocorrer. E eu acho que o caminho não é um só, são vários caminhos que lá na frente vão convergir e certamente vão nos tornar uma sociedade mais madura. Bem, você quer complementar alguma coisa? Eu só ia agradecer. Ah, fica à vontade, então, para agradecer. Obrigado novamente e devolvo a palavra aqui. Bem, nós te agradecemos. Muito obrigado. Com certeza é um assunto que dá bastante pano para manga de discussão. Pessoalmente, eu teria mais uns 3-4 pontos para poder levantar, mas infelizmente nosso horário está um pouco apertado. Muito obrigado pela participação, por encerrar nossas atividades de hoje. Aproveito para agradecer também a todo o público presente, pela participação, pelas ótimas perguntas. Né? E encerramos por hoje, então, nossas atividades. Nossos coordenadores, organizadores, têm algum aviso para ser dado? Não? Podemos encerrar? Então, muito obrigado a todos pela presença. A gente encerra as atividades por hoje. Fiquem todos atentos à nossa programação de amanhã para dar continuidade ao nosso evento. Uma boa noite. Espero revê-los amanhã.